Tem fogacinha pra nós. Ih, pãozinho com fogacinha. Olha, delicinha, fogacinho com calabresa e queijinho. Beleza. Pôr minha bacinha lá fora. Me segue no YouTube, Carlos Carmelo. Pus a vasilha lá fora. Deu esfriada? É um menininho. Deixa o like, clica no sininho, compartilha e inscreva no canal. Você viu o fogacinho belezinha? Você viu, né? Não, Tuan, tô com fominha. Deixa seu joinha, clica no sininho, compartilhe os vídeos, inscreva no canal. Carlos Carmelo, YouTube.